Quando você se ajoelha pra falar com Deus, parece que os problemas são demais. Faltam forças pra orar, só as lágrimas insistem e o pranto toma conta do seu olhar. É aí que ele chega pra ajudar. Quando as palavras se tornam em gemidos, com seu manto de carinho, vem abraçar.